What started out as a trip to Las Vegas to fight for the opportunity to get a UFC contract, Felipe's opponent did not make weight, and his fight was canceled. Soon after, he was offered an even better opportunity, a UFC contract, and making his debut at UFC 293 in Sydney, Australia. Tô muito feliz, né, com esse contrato novo, com essa nova oportunidade pro Lipe. Ele é um moleque muito merecedor, né, que se dedica bastante. Saiu de longe, largou a família dele em busca do sonho dele. É um moleque que passou por muitas coisas, um moleque novo, muito talentoso e com certeza vai surpreender a todos dia 9 de setembro. Então estou com uma expectativa muito alta de uma grande luta e uma grande vitória. Me sinto bem pra caramba, mais um treino. E é isso, tô muito feliz. Que Deus possa nos abençoar. Que nós possa estar honrando nossa bandeira, honrando o Brasil. E é isso. Vamos pra cima. É nosso. Ruben, let's go. The next fighter, Australia. Jesus moment. Let's go.